Dizem-nos, o diagrama seguinte descreve a quantidade de tinta amarela e de tinta vermelha num certo tom de cor laranja. Então, o que é que isto representa? Isto está aqui a dizer que por cada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, por cada 12 partes de amarelo, nós vamos ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 partes de vermelho. E agora perguntam-nos, qual é a razão de tinta vermelha no total de tinta presente na mistura? Se quiserem, parem o vídeo neste momento e pensem um pouco sobre isto. Atenção, que estão a falar sobre o total de tinta presente na mistura. Então, se nós quisermos saber qual é que é a razão de tinta vermelha para o total de tinta na mistura, reparem, aqui temos 12 partes por cada 8 partes. Por cada 8 partes de tinta vermelha, nós vamos ter uma certa quantidade de total tinta. Atenção, que não são estes 12, porque estes 12 é a quantidade de tinta amarela. Nós vamos ter 8 partes de tinta vermelha num total de 12 mais 8. 12 mais 8 vai dar 20, ou seja, num total de 20 partes de tinta. E cá está, esta é a razão procurada. Esta é a razão entre a quantidade de tinta vermelha para o total de tinta na mistura. Mas também podíamos ter feito isto de outra forma. Reparem no seguinte, aqui temos 8 partes de tinta. 8 é divisível por 4. Nós podemos dividir estes 8 em pedaços de 2. Reparem que temos um pedaço, aqui temos outro pedaço, aqui temos outro pedaço e aqui temos outro pedaço. Então dividimos este 8 em 4 partes. Da mesma forma, podemos dividir estas 12 partes em 4. Ou seja, temos aqui um pedaço de 3 partes, depois temos aqui mais um pedaço, mais 3, depois aqui mais 3 e aqui mais 3. Bem, e antes tínhamos pensado que tínhamos 8 partes de vermelho por cada 12 partes de amarelo. Mas agora podemos pensar assim, ok, na verdade eu tenho 2 partes de vermelho por cada 3 de amarelo. Reparem, estas duas correspondem a estas 3, estas duas, estas 3, estas duas, estas 3 e estas duas, estas 3. Temos 2 partes de vermelho por cada 3 de amarelo. 2 partes de vermelho por cada 3. Aqui temos mais 2 por estas 3. Bem, e finalmente temos aqui estas 2 para estas 3 de amarelo. Cá está. 2 partes de vermelho por cada 3 de amarelo. Então podemos dizer que por cada 2 partes de vermelho vamos ter 3 de amarelo, mas como aqui estão a pensar no total, nós vamos ter 2 partes de vermelho por cada 1, 2, 3, 4, 5 partes no total de tinta. Então a razão entre tinta vermelha e o total de tinta pode ser escrita como 2 partes por cada 5 partes de tinta no total. E espero que faça sentido porque é que estas duas razões aqui são equivalentes. Esta aqui está a dizer que por cada 5 litros de tinta eu tenho 2 litros de vermelha. Então, se por cada 5 eu tenho 2 litros de vermelha, por cada 20, ou seja, 4 vezes mais tinta, vou ter 4 vezes mais quantidade de tinta vermelha. Vou ter 8 litros de tinta vermelha em cada 20 litros de tinta. Neste caso, nós dizemos que estas razões aqui são equivalentes, o que representam a mesma proporção.